nada se compara a tua presença. É soberana. Tua presença é gloriosa. Ah, Jesus, cadeias sendo feitas em migalhas agora. Olha ali, Jesus. Agora a nuvem nos acampou. Sinta esta presença, meu Deus. É impossível que não sintam, Jesus. Receba a igreja, receba. Meu Deus, é visível, é palpável, é atingível, aleluia. Cheio, hermanás. Marcas malignas sendo encerradas agora. Meu Deus, isso aqui. Essa infiltração está sendo reparada agora. Doenças estão sendo extirpadas agora. Setas malignas queimadas pela presença da glória. Oh, meu Deus. Rematchere, flor, elaitio, denasso, nada, guias, que. Longo, robo, longo, xere, vosso, lila, res. Denasso, emanai, bianto, cole, manchere, blabaché. Longa, siri, triclute, flor, lile, manché, blasubi. Fale línguas no ambiente de línguas neste momento. Deixa fluir um ambiente de linguagem especial. Você vai receber cânticos espirituais. Você vai cantar, salmodiar ao Senhor. Oh, Rilamanchuri, Kamanabaxê. Flonderema, Lamaxê, Reflos. Oh, Jesus. Uri, Nirig, Nirig, Lendulim.
andará, Jesus. Senhora, você mandará. Queria ter o costurinho do Benico. Escolhendo, clama de ele, olha lá. Ai, Jolis, Oriflores, meu Deus, que todos pudessem ver, sentir, tocar no que estava acontecendo aqui dentro. Meu Deus, Senere, Lama, Xé, dá o discernimento, dá a revelação, dá, Senhor, permissão para que recebam a tua presença de modo sobrenatural, corrigindo o ambiente, aleluia, qualificando o ambiente, para que esse ambiente seja a recepção da glória aqui na terra. Lagieri, crepa, toque, ema, chevla, tori, lama, chi. As portas do inferno não prevaleceu e não prevalecerá, Senhor. Não prevaleceu e não prevalecerá. A igreja na terra está sendo visitada pelo Senhor e eu creio nisso. Nesse tempo de visitação. Estou vivendo, ó Deus, o tempo da tua visitação. Aleluia. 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 É o tempo da visitação de Deus na terra. Em toda a terra. Aleluia. A igreja está recebendo a tua visitação. Nós já ouviremos testemunhos gloriosos, Deus. Dentro dos países fechados, haverá manifestações de glória. E os testemunhos dos missionários serão gloriosos. Sobrenatural, aleluia. O exército de anjos chega na terra, chega para qualificar a igreja. Preparar a igreja para o sobrenatural, aleluia. A terra verá a tua glória, Senhor. A terra sentirá a tua glória. As nações fechadas se abrirão, Senhor. Portais do inferno se fecharão. E portal celestial se abrirá, aleluia. Aleluia. Homens e mulheres, moços e moças, espalhados pelo mundo afora, como missionário agora, recebam o sobrenatural de Deus. Permita o Senhor sentir, ver e tocar naquilo que é sobrenatural. Abra os olhos da igreja para a igreja ver anjos. Anjos andando no meio da igreja. Lepa chere flo le manchere. Rela manchere flo le laite e cremaná. Ô Espírito Santo, o Senhor nunca perdeu uma guerra. Ô Espírito Santo, o Senhor nunca perdeu uma guerra. E as guerras são nossa vitória aqui na terra. Guerras que vencemos, Senhor. Exalta Jesus Cristo e deixa o céu cheio de glória. Oh, aleluia. Olha isso, Jesus. Eu creio nisso, Jesus. Que maravilha, Jesus. É um tempo de muita glória. Eu creio, Senhor. Eu creio, Deus. Gente, tem um exército de anjos aparelhado para um grande evento. E esse evento está entre nós. Algo sobrenatural Deus vai realizar.
nesse tempo, Deus vai realizar algo sobrenatural. Aleluia. Foi enviado um exército de anjos. E no tempo devido eles vão começar a se mover. O aval do céu vai chegar para eles. E eles se moverão. Meu Deus, olha isso. Olha lá, Jesus. Esse general de guerra. Cheio, que maravilha, céus! Céus, que maravilha! Oh, aleluia! Aleluia! Levante suas mãos agora, dentro do tempo, e adore, dê glória. Libera adoração, libera gratidão, libera louvor, libera a palavra de Deus. Libera agora, libera, acredite, Deus vai visitar. Teus projetos, teus sonhos, tudo aquilo que Deus te deu. Acrescenta a tua oração, o teu pedido. Qual é o alvo do teu pedido? Qual é o desejo teu para este ano ainda? Deus, eu libero a verdade e vida para o sobrenatural. Eu libero os cultos para que os cultos sejam, Senhor, de sacudir essa terra, aleluia. Eu libero as quartas-feiras da profética, meu Deus, para que haja noite de sinais e prodígios, e uma multidão venha te conhecer nas quartas-feiras à noite. Eu libero domingo de manhã para transbordar a graça e a glória, e encher o templo de vida salva. Libera domingo à noite, meu Deus, de modo sobrenatural, atrativo e poderoso. Eu libero o sêmen, Senhor, Remi, Cafa, aleluia, o seminário, Antônia, meu Deus. Tudo está liberado agora. Os anjos haja a favor desses pontos importantes que foi citado em oração agora. Que esses anjos se desloquem para cada etapa desses ministérios. Aleluia! Oh, eu creio nisso, Jesus. Eu creio, Jesus. O céu está aqui. Os céus estão aqui. Meu Deus. Teu diante sério, floreba. É o teu Espírito Santo. Eu lhe come na matura e prova lá baixo. É isso, meu Jesus. Um pouco ajustado, Jesus. Forte, eu creio nisto. Sarada. Sendo o teu Deus. Aleluia, o Senhor da cura liberta. Dentro da tua unção. No meio da tua unção. Mostra para o preço de Jesus. Aleluia. Aleluia. Chama a íntima. Sim, Senhor. Com amor de Jesus. Sem fingimento. Meu Deus. Sem interesse. Senhor, tem uma igreja forte no Brasil. Aleluia. E a igreja é forte nesta terra. Meu Deus. A igreja está orando pelo Brasil. O Brasil não pertence ao diabo, pertence ao Senhor. O Brasil não é das trevas, é da luz. Visita ao Planalto Brasileiro, capital do Brasil, Brasília, onde os poderes se movem com
com o potencial de criar as coisas. Tem judiciário, tem legislativo, tem executivo. Sejam por ti, ó Deus, fiscalizados agora. O Senhor não perdeu e não perderá o controle do Brasil. A bandeira está em tuas mãos. A bandeira foi tirada das trevas e está em tuas mãos, e eu creio nisto. Eu vi isto, aleluia. Eu vi isto e eu creio nisto, aleluia. Eu creio no que o Senhor me faz ver, eu creio no que o Senhor me faz ouvir. Eu creio no que o Senhor me faz falar, eu creio, Senhor. Aleluia. Eu creio naquilo que eu ouvi, o Brasil é de Deus. O Brasil é celeiro do mundo, aleluia. Eu creio naquilo que meus olhos viram, a bandeira em tuas mãos sendo hasteada, aleluia, alvorada. Aleluia. Eu creio no que a minha boca fala, o Brasil é celeiro, aleluia. Brasil não é do diabo, não é de uma sigla política. Brasil não é de uma ideologia política. O Brasil não é de da religião. Brasil é de Deus, aleluia. Aleluia, aleluia. E ora pelos governantes desse país, seja ele federal, estadual, municipal. Senhor, coloque tuas mãos para alinhar o governo. Que é a capital, grande capital, maior capital do Brasil, São Paulo. Receba a unção do céu. Ali, meu Deus, para destronar o principado. Que o principado retroceda a voz da unção, aleluia. Principado, entenda que agora é a igreja avançando na capital paulista. A maldição da violência vai acabar, Senhor. A violência vai diminuir, porque os anjos vão andar nesta terra, aleluia. Repalama, xerifla. Visita a tua igreja nesta capital. Pastores, pastoras, apóstolos, profetas, evangelistas, mestres, seja por ti visitado, Espírito Santo, para orientá-los, definir o que deve ser feito. Se nós cremos e colocamos em tuas mãos, no nome santo de Jesus. Aleluia. Arão está feio. Rebalabaxé. Rebalabaxé. Consagrando, Deus, essa quarta-feira, Pai, debaixo desse propósito, nós estabelecemos no Senhor. Pai, com o apóstolo desta visão, juntamente com o governo desta casa, os pastores. Isso aí, Deus. Nós, ó Deus, declaramos que esse tempo, ó Deus, que temos separado para o Senhor, visa entendermos o teu coração para os novos momentos, os novos tempos da verdade e vida. Eu creio, Deus. Mas sabendo, ó Deus, estamos entrando, ó Deus, nesse terceiro ciclo, ó Deus, que o Senhor nos permitiu agora, com 14 anos, construir tudo o que tem acontecido até aqui, e é muito, somos gratos. Mas sabemos, ó Deus, que precisamos agora de uma liberação do céu para essa nova etapa. Sabemos, ó Deus, que precisamos agora entender o céu, ó Deus, para transitar, ó Deus, debaixo daquilo que o Senhor tem preparado para essa casa. Pai, são tantos os projetos, tantas das pessoas, tantos dos pastores, tantas das igrejas, Pai, que de alguma forma, ó Deus, tem olhado para aquilo que o Senhor tem feito entre nós. Isso aí, Deus. E reconhecendo que o Senhor está conosco, Pai, tem procurado, ó Deus, se juntar, ó Deus, e construir juntos nesse lugar. Dá-lhe sabedoria e graça, ó Deus, para as alianças. É isso aí, Jesus. Dá-lhe sabedoria e graça, ó Deus, para entrar nesse lugar com prudência e simplicidade. Dá-nos um coração amoroso, apaixonado pela tua presença, pelo Senhor, apaixonado pela tua obra. Não nos deixe, Senhor Deus, nos embebedar com sucesso.
Não nos deixe, ó Deus, entrarmos nesse lugar onde o nosso coração seja, ó Deus, roubado daquilo que é mais valioso, que é o Senhor e a missão que o Senhor nos deu. Dai-nos, ó Deus, ousadia. Dai-nos obediência. Dai-nos, ó Deus, saúde física, emocional, financeira. Dai-nos pessoas. Pai, eu quero liberar, ó Deus, sobre a equipe ministerial da Verdade e Vida. Eu quero declarar sobre cada pastor, cada ministro, cada discípulo, cada voluntário. Pai, cada pessoa que de alguma maneira nesta casa tem exercido o diaconato, tem exercido o serviço ao Senhor. Pai, eu quero primeiro cobrir a sua casa e tudo que envolve ele, o seu nome e o seu sobrenome. Mas eu também peço, a Deus, uma conscientização dessa nova etapa. Que haja uma ativação do teu Espírito. Porque, ó Deus, está escrito que é teu Espírito que opera em nós o querer. Ou seja, faça em nós a tua vontade, introduz em nós a tua vontade, mostra-nos a tua vontade, sensibiliza-nos para fazer a tua vontade. Mas também está escrito que é o Senhor que nos ajuda a realizar. Ou seja, é na tua força que nós vamos fazer. Por isso, ó Deus, nesse tempo de consagração, ajuda-nos, abre os nossos olhos, abre os nossos ouvidos, abre os nossos corações e dá-nos ousadia para abrir a nossa boca, para decretar. Dá-nos, ó Deus, disposição dos nossos pés para andar e nas nossas mãos para trabalhar. Dá-nos, ó Deus, um coração guardado para cumprir toda a tua vontade, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Está aberto.